Vou fazer uma panorâmica aqui do nosso hotel, onde a gente está hospedado, ó, Hotel Diplomate. Aqui é o setor hoteleiro, nas quadras em volta aqui é tudo hotel. E a avenida principal que eu vou mostrar agora aqui é o Eixo Monumental, bastante movimentado. Do lado de lá mais hotéis. Aqui tem uma antena, deve ser de celular, enorme. O hotel é bem no centro, bem na divisão da Asa Norte com a Asa Sul de Brasília. Daqui a pouco já tomei o café da manhã, daqui a pouco a gente vai pro Congresso Nacional para acompanhar primeiro uma audiência pública. Me parece que a votação da lei parece que foi mudada. Acho que hoje nós vamos participar só de uma audiência pública. Aí o presidente da associação que nós estamos aqui, ele vai discursar lá a favor da lei, tentando convencer os deputados a votarem favoravelmente, aprovarem a lei, né? Aí a fachada do hotel que a gente está. Até mais! Conversando agora. Só falar uma explanada, como é que nós faremos? Capitão Augusto está falando. Ou o evento em si. O evento em si, o fórum começa às 13 horas. Mas como eu já tinha reservado aqui o auditório Nereu Ramos, a partir das 9 horas da manhã até às 17 horas, então nós estamos aproveitando esta parte da manhã para internamente nós começarmos a debater a lei orgânica e dar a oportunidade para todas as associações de praças oficiais, aos comandos, para que se manifestem aqui na tribuna, para que falem sobre os pontos específicos. Nós temos uma lei orgânica que eu vou estar distribuindo, mas o texto já foi alterado, então tem vários pontos que já teve algumas alterações. E nós vamos então começar a estar discutindo, primeiramente, né, aqueles que têm algum posicionamento, algum capítulo, algum artigo específico
para estar tratando. Fique à vontade, né, que nós vamos estar chamando o pessoal para estar falando. Vou começar dando a palavra primeiramente para os deputados parlamentares e depois a gente vai seguir na sequência aqui. Então isso aqui, minha gente, é só uma reunião de trabalho mesmo para nós começarmos a falar sobre essa questão da lei orgânica. Permita apenas uma pequena introdução desta questão da lei orgânica, né, que nós estamos tão perto aí para conseguir aprovar. Para mandar presente, Pernambuco, Piauí, bonita parte da Fernandinha, Rio de Janeiro, Rio Grande do Norte, Rio Grande do Sul, Rondônia, presente também, Roraima, presente. Santa Catarina, forte delegação, né? Por minha parte, né? São Paulo. Já. Tá quase pegando o posto ali. Sergipe. Tocantins. Bom dia a todos. Meu nome é Tenente Torres, sou presidente da CVBM, comissão que luta pelo direito do policial militar em São Paulo. Mas mais precisamente de soldado a segundo tenente. Porque em São Paulo um praça é tratado como funcionário de segunda classe. E se isso ocorre no Brasil inteiro, a gente está aqui aproveitando a lei orgânica para que isso mude. Obrigado, Capitão Augusto, pela presença. Aliás, eu queria agradecer aqui a presença de três deputados que não estão aqui por São Paulo. Tadeu, Derrite e Abuani. Eu queria dar bom dia à importância da lei orgânica. Por que a gente está falando de modo assim sério? Porque a gente está pedindo para os senhores nos ajudarem. Porque as praças estão aqui em São Paulo. Efetivo que tinha 100 mil policiais, hoje está com 80 e poucos mil, e estão obrigando os policiais a trabalhar na escala extra em DGEM delegada, que é um bico oficializado. O polícia não trabalha inteiro. Isso é um absurdo. E ainda, eles falam que a gente prega a diferenciação de postos e graduações. Por isso que a lei orgânica é importantíssima. Se ele não trabalhar na DGEM, é escalado do mesmo jeito. Por que que praça tem que ser tratado como funcionário de segunda classe em São Paulo? Se em alguns estados também ocorre isso. Precisa acabar. A CVBM pede para o Capitão Augusto há algum tempo. Sei que não dá para fechar sempre na escrita aí. Eu não concordo com o Sub Gonzaga que falou ali. Por causa de um estado a gente vai ferrar 26 estados. Não. Alguém tem que sofrer um pouquinho para melhorar para todo mundo. O direito coletivo prevalece em cima do individual. Então, eu queria dizer que a CPM está cansada de ver praça lá em São Paulo ser mandada embora assim, de polícia ganhar 3 contos por mês e ó, tudo sufocado em empréstimo. E a maior polícia é uma das maiores do mundo. Uma das maiores polícias do mundo, é uma vergonha de salário, vem falar para mim que tem equipamento. Então, nesse momento aqui eu aproveito. O Capitão Augusto, nós viajamos numa van com 18 policiais. Tudo com vaquinha vindo até aqui. E não tem mais nenhuma entidade de classe vindo aqui. E a Associação de Cabo de Soldados de São Paulo, que tem 70 mil polícias. Isso aí. Cadê, pessoal? A gente precisa se mobilizar. A gente não quer o cargo do capitão. Ele tem que ser capitão e tem que ser respeitado. O que a gente não quer é que trave o braço como fosse o braço da época da escravidão, da época do Brasil Colônia. Do Brasil Colônia. A gente tem que copiar coisas das Forças Armadas, mas não tudo. Não tem que ter mais esse negócio de praças e oficiais. Nós não vivemos mais naquela época que o oficial era pego das Brasílias, das famílias de nobres. Não, a gente pega o policial, que ele é curso superior. Esse papo furado que em São Paulo é curso superior à escola. Se é curso superior, só por causa de São Paulo não vai colocar na lei orgânica. São Paulo é o melhor de todos os estados porque tem mais população. Não. Põe curso superior, capitão. Põe curso superior, não vai ouvir São Paulo, não. Cadê os coronéis de São Paulo aqui? Coronel de São Paulo tem carreira boa, excelente. Por isso que nos últimos 6 anos que a gente está sem reajuste, eles não reclamam, porque a carreira deles, todos chegam a coronel.
A exemplo do Coronel Pistori, que está aqui. Ele é tenente-coronel e aposentou o coronel. Todos chegam a coronel. Que carreira gostosa. A gente não é contra. Quem pregou essa separação não fomos nós. Mas nós é que estamos sofrendo. Nos 645 municípios de São Paulo, quem está tomando tiro, sol, chuva, no bombeiro e na polícia, é praça. Porque eles fizeram um negócio em São Paulo que o oficial não fica mais na rua. Ah, que gostoso. Nos Estados Unidos não é assim. Para chegar a capitão, a tenente, tem que ser soldado, tem que ser patrulheiro em Nova York. Por que que o praça tem que receber um aspirante com um aluno novinho de academia? Não, acaba com isso. Põe acesso único na lei orgânica. Eu sei que tem aí a... É uma polícia que tem que ser técnica. E a melhor escola é a de acesso. Aqui tem que ser a melhor. Vocês viram o presidente Bolsonaro? Senhores, desculpa meu jeito, a gente está por aqui e a gente não é ouvido por coronéis na PM São Paulo. Eu fui punido com 9 medalhas, 200 elogios, 5 policiais no mês, com 37 anos de carreira. Fui punido depois de aposentado. Porque eu estou falando a verdade, eu não ofendo nenhum coronel, mas falo para ele o que ele tem que ouvir dentro da lei. E eles me odeiam, a maioria. Ha! Essa é a realidade de São Paulo. Eu gostaria de falar mais um monte de coisa aqui, mas eu sei que o tempo é curto. Se eu puder mais à tarde, eu falo de novo. São Paulo, a polícia militar, infelizmente, é um catado de polícia que está se matando no dia a dia para trabalhar. Eu peço que os senhores nos ajudem, porque é só vindo uma lei do federal, do Capitão Augusto presidindo. Eu queria falar para os senhores, todos os comandantes gerais da PM de São Paulo, vou ficar preso, não tem problema nenhum. Todos os comandantes da PM de São Paulo, eu vou denunciar aqui, ganham cargo depois de aposentado. Aí eu dou uma sugestão para o senhor, capitão. Coloca a lista tríplice para acabar cargo político na PM, para os comandantes terem direito de fazer as coisas dentro de 2 anos e não serem comprados. Porque o cara ganha um cargo, ganha 60 conto por mês. Outra coisa, coronel da PM de São Paulo não é o pior salário do Brasil. É só de tenente coronel para baixo, que é o pior salário do Brasil. Tem 3 PMs em São Paulo. A sua de praça, que a gente não pode chegar oficial lá, porque eles não querem. Graças ao capitão Augusto, tá pondo aí para chegar tenente coronel. Se não vier da federal, não vem. Tá entendendo? E não pode falar nada. Você não pode visitar com a unidade. Só o coronel Tadeu, que é coronel, ele pode entrar nas unidades. Quando eu vou visitar para falar de política, de alguma coisa, eu não queria estar na política. Ah, vai falar, ele é pré-candidato a estadual. É lógico, eu fui punido. O Macris, deputado estadual, me proibiu. Eu sou o único brasileiro de entrar na galeria da Lesp. Sabiam disso? Porque ele prometeu de pautar a PEC 2 da simetria salarial. E nós pedimos na PEC 2 para colocar na lei orgânica. Eu estou terminando, senhor, pela ordem, né, que fala. Entendeu? Eu não estou bravo, não é meu jeito. É que eu, quando visto a camisa, eu visto de verdade, que a gente está de saco cheio de ver o polícia de São Paulo sofrer. Tá entendendo? E parabéns a vocês que conquistaram direitos. E conquistem mais, porque o coronel falou muito bem falado aqui. Parabéns, senhor coronel. Que polícia custa caro, quem quer polícia tem que pagar bem. Por que tem quase 3 mil coronéis aposentados na PM de São Paulo, se só tem 60 na ativa? Agora o segundo tenente não pode chegar na ativa, na tenente, porque eles não querem, graças ao senhor, capitão Augusto. Isso vai ser possível. Muito obrigado a todos. Tenente Cláudio, da NERB. E me orgulho de estar aqui nessa ação tão dignificante, uma vez que é necessário um auditório desse tamanho, nós ainda temos espaços vazios. E eu queria deixar aqui registrado sobre a questão que, sim, nós somos pessoas vocacionadas àquilo que nós escolhemos. E em um seminário que eu participei de segurança lá em São Paulo, em conjunto com o Poder Judiciário, a mediadora do Poder Judiciário nos parabenizou porque somos, sim, vocacionados, mas nós trabalhamos com o resíduo da sociedade, ou seja, todas as instituições, todos os outros poderes que não conseguiram resolver os percalços produzidos na sociedade, abre aspas, caem no colo da Polícia Militar, fecha aspas. E eu queria deixar registrado aqui uma questão a respeito o tempo de trabalho, 35 anos. Então, aposentar após 35 anos, contribuição previdenciária de 35 anos. Então, eu quero deixar aqui uma proposta, já, apesar que vai ser para o fórum, a questão da proteção dos proventos
a todos os inativos, porque hoje nós temos aí a galhardia, nós temos toda a intrepidez da nossa energia, porém nós iremos nos tornar a população idosa. E nós estamos aqui, muitos dos senhores que são da ativa, porque tem alguém garantindo lá em casa que são as nossas esposas, a nossa família. E por conta disso, eu digo que é necessário tornar sem efeito e extinto as cassações das aposentadorias de policiais militares inativos decorrentes de sentenças condenatórias que prevêem a perda de função, além de atingir diretamente o militar segurado. Atingirá a sua família. E aqui eu tenho certeza que todos nós temos muita intimidade com Deus, a pátria e a família. E seus dependentes, os quais não foram autores ou coautores ou participem de qualquer ilícito, mas são beneficiários diretos dos direitos provenientes da aposentadoria dos militares inativos, na sua qualidade de segurado do regime próprio de previdência. Eu tenho certeza que todos nós militares, volto a repetir, nós temos muita afinidade com Deus, pátria e família. Muito obrigado. Coronel Céu, acorde. Federal. Presidente, ótimo.